nessa aula apresentar para vocês o que que nós, os conceitos mais gerais e o que que nós vamos ver ao longo da nossa disciplina, que é a disciplina de MTI, Métodos e Técnicas de Análise de Informação para Planejamento. Um nome bem grandinho, aí todo mundo acaba chamando de MTI mesmo. É, se vocês tiverem qualquer dúvida durante a aula, podem ficar à vontade de levantar a mão, conversar, interagir, tá? É, eu queria falar com vocês assim, hoje nós não vamos usar computador. Então, assim, a não ser que alguém realmente goste de tomar nota no computador, do que está tendo na aula, se vocês quiserem, eu ia pedir até assim para vocês desligarem os monitores, não precisa ligar, para prestar atenção mais diretamente na aula, tá bom? Então tá. Bom, eu queria, normalmente eu começo a disciplina sempre mostrando os meus contatos. Então, passo para vocês, vocês vão ter meu e-mail, o institucional da FBC, mas é melhor mandar para o meu e-mail pessoal mesmo. Tem telefone, vocês podem entrar em contato comigo pelo WhatsApp também, quando precisar. Tem Skype, Facebook, as redes sociais todas. É, ao longo do curso, qualquer momento que vocês quiserem entrar em contato, seja de manhã, de noite, final de semana, feriado, vocês podem ficar à vontade, tá? Eu estou sempre disponível. Tanto se vocês quiserem conversar sobre a questão da disciplina do curso, ou se vocês quiserem conversar sobre algo que vocês estão estudando, pesquisa, qualquer coisa, eu estou sempre disponível também, tá bom? É, queria apresentar um pouquinho para vocês assim, da minha formação. Eu tenho um pós-doutorado na área de meio ambiente, um doutorado em ciências naturais, na área de concentração de geologia ambiental e o doutorado de sanduíche em engenharia de recursos hídricos. O meu mestrado foi em geografia, num curso concentrado na área de tratamento de informação espacial, que é um pouco que nós vamos ver um pouco disso ao longo do curso também. Tenho uma especialização em solos e meio ambiente, um bacharelado em filosofia, um curso de formação como técnico em meio ambiente e técnico em informática industrial. É, e além disso, tem também duas graduações em geografia e ciências ambientais que então, um dia vão aparecer aqui na listinha também. Bom, e aí eu queria perguntar um pouco sobre vocês. Nós somos muitos aqui, mas eu queria assim, que cada um se apresentasse e falasse como é assim, o seu nome, o bacharelado que está cursando, a situação que está, né? Se é BI, pós-BI ou pós-curso. O que, que vocês esperam da disciplina e se vocês já têm alguma ideia assim, do interesse de vocês para trabalho de conclusão de curso, ou projeto dirigido, quem está no BI ainda, ou se alguém está fazendo alguma pesquisa, seja como bolsista, como voluntário, tem uma área assim, específica que tem vontade de estudar ou de trabalhar, podia falar também para a gente entender um pouquinho mais o interesse de vocês, tá bom? Então, podemos começar do lado de cá? Meu nome é Heloísa, eu sou do bacharelado em planejamento territorial. Com essa disciplina, eu espero assim, absorver ela totalmente. Essa é a segunda vez que eu estou cursando ela, na verdade, da outra vez eu tive alguns problemas e eu não consegui concluir. E assim, ter domínio mesmo. E na verdade, eu estou trabalhando agora junto com o professor Humberto Paiva, com modelagem de transportes. E eu estou pesquisando um pouquinho nessa área. Isso é isso. Eu sou a Juliana, eu sou do... não estou matriculada como BCH, mas eu estou fazendo todos os ideais do BPT. E com essa matéria eu espero também absorver ou ter domínio na matéria. Mas eu não tenho muita ideia ainda de projeto dirigido, eu ainda estou meio sondando assim, os temas que eu quero aprofundar, que eu tenho interesse e tudo mais. Sou a Jade, eu também estou fazendo BCH e planejamento. Eu espero não me ferrar com estatística e também não sei me pesquisar em mim. Sou Andréia e sou formada no CIT, estou terminando a engenharia ambiental urbana e espero que a matéria ajude a complementar alguns conceitos que eu já aprendi no curso. Eu sou o Lucas, sou do BCH, mas eu curso a disciplina de Relações Internacionais. E eu vim para a disciplina porque eu vi chamar de estatística e eu gosto de estatística. Bom, eu sou o Caio, eu também sou do BCH, mas eu estou puxando as matérias do BPT.
expectativa é dar continuidade, porque eu já vi cartografia, né, já pensamento com o senhor, mais pro lado de tecnologia, que eu gosto bastante. É, com relação ao trabalho de conclusão, eu dirigido, eu não defini, mas conhecendo meus gostos, provavelmente vai ser algo ligado a transporte, mobilidade. Se eu conseguir trabalhar, né? Ficou um pequeno trauma da pesquisa dele e tal. Vamos ver. Se tem algum interesse de pesquisa ou de trabalho de conclusão de curso. Meu nome é Leonardo, estou no BCH, mas cursando matérias de EPT já. Espero dar continuidade com o de cartografia também. E ainda não tenho muita ideia do projeto de pesquisa. Aprender e passar na matéria. Pensar em passar também, não só no conteúdo. E no momento ainda não consegui pensar em nada específico tanto para o BEI como para o TCC, porque tem muita coisa que acaba sendo da área de gostos, mas tem que filtrar muito. Eu sou o Vitor, eu sou do BCIT, já estou cursando algumas disciplinas da engenharia de gestão. E eu conversei com alguns colegas, eles me disseram que, alguns colegas da gestão disseram que seria legal essa disciplina para quem curso de gestão. E eu tenho interesse por estatística, análise e correlação de dados, então acho que eu vou me interessar bastante. E quanto a trabalho de conclusão, ainda não tem nada definido. Meu nome é Carlos, estou terminando o BCT. Pretendo cursar engenharia de gestão e eu não sei muito o que esperar da disciplina, mas me recomendaram também ela e pretendo aprender bastante aqui.
Ótimo. Não sei o que eu vou fazer de trabalho de conclusão de curso ainda. Eu sou Priscila, estou fazendo políticas públicas. Eu tenho bastante dificuldade com dados, estatísticas, etc. E por isso eu achei necessário complementar a minha graduação com essa disciplina. Eu acho que eu consegui, espero, aprender. E eu comecei agora o TCC com a professora Vanessa Dias sobre os efeitos da judicialização de políticas de educação infantil. Meu nome é Gustavo, estou cursando o BCH. Eu tenho o BCH pegando o papel do BPT. Eu tive com a disciplina não sei muito bem com ele e trabalho com o seu curso também não tenho muita ideia. Meu nome é Matheus, eu sou do planejamento territorial também. Eu trabalho faz um tempo com habitação, no diagnóstico habitacional do Grande ABC. E eu estou desenvolvendo um projeto de uma sessão científica de análise de planos de urbanização de favelas. E eu gosto também da área de análise da produção do espaço urbano. Então, eu acho que a disciplina pode ser interessante para conseguir uma perspectiva bem da análise de dados estatísticos para o assunto. Meu nome é Tamara, sou do BPT também. Eu não tenho nenhum tema para TCC, mas para IC eu estava pensando em pesquisar na área de exclusão socioespacial atrelada à mobilidade, só que eu mudei de tema e ainda não está muito concreto. E não sei muito bem o que espera da disciplina, mas. Eu espero que depois dessa aula você já tenha uma ideia melhor. Então, é só para a gente começar a ver assim, a expectativa de vocês mesmo. Eu vi que alguns já mostraram interesse pela questão de mobilidade urbana, então, às vezes, se a gente fosse pensar na disciplina assim, para fazer um trabalho mais para frente, o trabalho final que vocês têm que fazer em grupo ou individual, né? Talvez o pessoal que já demonstrou interesse com essa parte de transporte e mobilidade já podia até conversar, né? Eu acho que é interessante. Eu acho que dos demais, acho que vocês vão conseguir também encontrar algum ponto em comum. Só para fazer um balanço geral, quantas pessoas aqui são ou pretendem entrar no planejamento, no bacharelado de planejamento territorial? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Certo? Então dá mais ou menos um pouco mais da metade da turma. Os demais, a maioria estão na área de engenharia, alguns de engenharia ambiental, de gestão, e alguns na área de política pública, né? Eu pulei alguém que está em alguma... Eu tenho relações internacionais. Relações internacionais, certo. Ótimo. Eu acho assim, inclusive quem não está na área, no bacharelado de planejamento territorial, tem muita utilidade o curso, vocês não precisam ficar preocupados assim, vão trabalhar com análise de dados. Vai ter uma parte geral de análise estatística, análise de dados geral, e uma parte voltada para dados no espaço, espacializados. Mas que também eu acho que pode ser útil em diferentes contextos. Então, espero que vocês gostem também. Eu queria fazer algumas outras perguntas para vocês. Primeiro, assim, quantos de vocês podem levantar a mão já cursaram a disciplina de introdução à probabilidade estatística? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu estou cursando esse quadro. De novo. Vocês duas, né? Assim, é bom, ajuda bastante na disciplina quem já cursou alguma disciplina relacionada à estatística. Facilita, porque às vezes não precisa voltar, já conhece os conceitos básicos, já tem algum traquejo com isso, né? Além de probabilidade estatística, alguém cursou disciplina de inferência estatística aqui? Uma pessoa? Certo. Provavelmente você vai ver que muitos dos temas vão ser semelhantes com de inferência estatística, pelo menos a primeira metade do curso. Vai ser. E assim, o foco nosso aqui é mais aplicado, de trabalhar com os dados, aula prática, né? Então acho que vai complementar. Não sei se como é que foi o curso que você fez foi mais teórico, escrito, essas coisas assim.
Então tá. E quem aqui já fez matéria de cartografia e geoprocessamento, pode levantar a mão? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, também mais da metade. Certo. Alguém aqui já fez a disciplina de informática aplicada ao planejamento territorial? Duas pessoas. Três. Certo. Bom, eu coloquei essas duas de estatística e duas mais voltadas para o geoprocessamento, porque nós vamos trabalhar um pouco com as duas coisas, né? Lógico, assim, o ideal é que a pessoa já tenha feito tudo, mas só que não é o caso. Então, eu queria dar uma dica para vocês. Primeiro, para os trabalhos, para os grupos, para o trabalho final, tentem ter pelo menos no grupo uma pessoa que fez alguma disciplina de estatística e uma pessoa que fez a disciplina relacionada à cartografia e geoprocessamento. Porque, assim, nós vamos ver a matéria sempre passo por passo, vai ter material para leitura direitinho, não é nada que nenhum de vocês consiga, tenha que saber antes, não, nós vamos passar cada passo, mas, às vezes, assim, para planejar o trabalho, alguém que já teve um contato com manipulação de dados, seja de estatística, seja de cartografia de processamento, às vezes consegue planejar para o trabalho, assim, ah, o que é mais viável, o que dá muito trabalho, o que dá pouco trabalho, então fica mais fácil de vocês ficarem mais seguros na hora de fazer o trabalho de vocês, tá bom? Certo. Bom, então vamos começar. Eu vou começar a primeira parte da aula dando os conceitos básicos do que nós vamos ver no curso. E na segunda parte, espero que dê tempo de fechar essa segunda parte, aí nós vamos ver o planejamento de cada conteúdo no curso, tá bom? Então, primeira coisa, a disciplina é métodos e técnicas de análise da informação. Então, eu acho que a gente podia começar com essa questão de análise de informação, né? Qual que é a ideia? A gente vai querer fazer uma pesquisa para compreender um problema e orientar a nossa tomada de decisão, né? Com a ideia do planejamento, né? Então, quer dizer, conseguir uma certa informação que vai ser útil para tomar uma certa decisão. E eu coloquei aqui para vocês, para começar, o que seria um fluxograma de um projeto de pesquisa. E vai ser importante vocês pensarem nisso. Eu vou voltar nesse fluxograma aqui a aula inteira, explicando parte por parte. Mas eu acho importante porque, assim, a linha dorsal da disciplina é vocês fazerem um projeto vocês mesmos. Então, vocês vão escolher o dado, vão fazer hipótese, metodologia. Então, a ideia é que vocês vão seguindo cada uma dessas etapas e no final do curso vocês consigam fazer um projeto completo. Então, vou primeiro tentar dar uma passada geral nesse fluxograma para vocês verem o que está envolvido, né? Então, começa com uma pergunta, uma observação inicial, tipo assim, ah, será que uma coisa está relacionada com a outra, por exemplo, né? E aí, a gente faz isso a partir dos dados que a gente tem disponíveis. Não adianta fazer uma pergunta se a gente não tem informação de dados para checar se é válido ou não. Depois a gente formula uma teoria ou uma hipótese mais concreta. Ou seja, relações lógicas, né? Tipo assim, e essa variável tal está relacionada com a variável tal. Para fazer isso, muitas vezes a gente tem que identificar quais são as variáveis, ou seja, quais são os dados, as informações que a gente precisa. E aí, feita essa parte inicial, a gente vai coletar os dados para testar e ver se a hipótese é verdadeira. Para fazer isso, muitas vezes a gente vai precisar fazer uma análise dos dados. E essa análise dos dados pode incluir, por exemplo, gráficos, análise exploratória, que seria dos gráficos, análise espacial, de fazer mapas, construir modelos estatísticos ou de estatística espacial, que nós vamos ver no curso. E, às vezes, essa análise que a gente vai fazer vai mostrar que a nossa hipótese tem maior chance de estar correta e, outras vezes, não vai mostrar que a nossa hipótese não está muito boa. Aí, o que a gente faz? A gente pode ter que reformular a hipótese e fazer a análise de novo. Embora o nosso curso seja um pouco corrido, às vezes não é igual, por exemplo, um projeto de pesquisa ou um mestrado, um doutorado, que a pessoa pode ficar fazendo esse ciclo várias vezes. Então, às vezes, assim,
nós vamos chegar num momento que você não tem que falar assim, ó, a minha hipótese falhou, por exemplo. Pode acontecer, não tem problema nenhum não, tá? Vocês não precisam ter pressa assim, nossa, a minha hipótese tem que estar correta, pelo menos pro nosso curso não. Mas vocês têm que mostrar que vocês conseguem fazer pelo menos um ciclo, né? Direitinho. Certo, então, a primeira parte do fluxograma que eu queria enfocar com vocês, essa parte inicial, de observação inicial e formulação de hipótese. Normalmente, para você formular uma hipótese, isso vai estar muito relacionado assim, primeiro, qual que é a área de pesquisa que vocês querem pesquisar, né? E um pouco essa questão do, às vezes o senso comum, às vezes a vivência que vocês já têm, ou algo que vocês já leram sobre o assunto, que vai dar uma dica, uma curiosidade para você assim, ah, eu queria investigar isso, ou, ah, eu acho que uma coisa, tem uma certa lógica, uma coisa vai causar, um certo fenômeno vai causar o outro, uma outra consequência. Então, é isso que vai gerar esse primeiro momento aqui, que você já tem um conhecimento prévio, a partir, mesmo que seja meio geralzão assim, né, e aí você vai formular uma teoria, uma hipótese que é mais específica, mais testável. Então, como é que funciona essa questão de hipótese? É mais ou menos assim, de uma maneira mais simples, mais prática, seria assim, você falar assim, que você tem uma variável independente, que seria um fenômeno, e uma variável dependente, que seria algo que vai ser influenciado ou causado por esse fenômeno. Então, seja, por exemplo, é a chuva que vai aumentar a vazão no rio, por exemplo, né? Se a gente fosse pensar uma quantidade de chuva vai aumentar a quantidade de água correndo no rio. Então a gente sabe, é uma relação de causa e consequência, né? Ou pode ser, por exemplo, não sei, quantidade de ladrão, quantidade de crime, sei lá, né? Dá para pensar assim, qualquer tipo de... Você tem que ter duas informações diferentes e uma vai influenciar o que você vai ver na outra. Aí você faz essa ligação. Por exemplo, aqui, famílias pobres são mais expostas à violência. Então, você tem o dado da renda da família e você tem um dado, por exemplo, das pessoas que sofreram violência. Então, você pensa que as pessoas que recebem menos dinheiro, normalmente vai ter um valor maior nessa outra variável que é a quantidade de pessoas que sofreram violência, né? Ou a porcentagem de chances de ter sofrido violência. Bom, e depois que a gente passou para essa primeira parte, aí vem a segunda, que é o seguinte, como que a gente vai identificar essas variáveis e coletar esses dados? Então, é interessante a gente pensar assim, o que significa variáveis? A gente pode definir assim formalmente, característica de interesse que é medida em cada elemento da amostra ou população. Seus valores variam de elemento para elemento. Ou seja, esse elemento pode ser o município inteiro, pode ser pessoas, pode ser casas, pode ser bacias hidrográficas, pode ser países, pode ser muita coisa. Mas o importante é que você tenha um valor para a sua variável, para cada um dos elementos que você tem na sua base de dados. E como que a gente vai coletar esses dados vai depender do que a gente chama de método de pesquisa. Então eu vou entrar um pouquinho com vocês assim, quais são esses métodos de pesquisa também. Então, eu vou mostrar alguns para vocês, que é o experimental, a pesquisa do tipo survey, análise de conteúdo, observação participativa e análise secundária, que na verdade ela é um caso à parte que pode servir para cada um desses aqui de trás. Então, a primeira questão do experimento, na verdade é algo assim que é mais comum nas ciências naturais, mais nas ciências exatas do que nas ciências sociais, é a ideia que você tem dois grupos onde praticamente tudo está igual neles. Ou seja, você tenta controlar eles assim, para que eles estejam iguaizinhos, você muda só uma variável num dos grupos, compara com o seu grupo que não mudou, que seria o grupo controle, né? E ver qual que é o efeito dessa alteração nessa variávelzinha aqui, comparando com o grupo que não mudou nada. Um exemplo assim, mais simples de ciências sociais é aquela questão que a gente vê de estudo médico, né? Você pega dois grupos de pacientes, normalmente distribuídos assim,
ou aleatoriamente, ou com a mesma idade, mesma questões sociais, ou mesmo estado de saúde mais ou menos igual, para um deles você dá um remédio, para o outro você dá um placebo, né? E aí ver qual que foi o efeito em cada um deles. Certo? Com dados sociais é um pouco mais difícil de ter esse tipo de formular esse tipo de experimento. Às vezes tem algum caso, por exemplo, em indústrias ou empresas que eles fazem algumas coisas assim, muda o método de produção em um dos departamentos e mantém o outro igualzinho e vê o efeito, a diferença de efeito em cada um, né? Bom, e esse, normalmente esse é o tipo de método que ele é mais preciso, porque você realmente consegue ver a influência de uma das variáveis dentro do seu grupo, né? da sua população. Então, um exemplo que eu queria mostrar para vocês, essa é uma opção para ficar bem marcado, é o seguinte: dois irmãos gêmeos, médicos, eles resolveram ser cobaias do próprio experimento e testar qual que é o efeito da bebida neles mesmos. Então, como é que funciona? O de cá bebia todo dia. Então bebia, por exemplo, umas três ou quatro, uns três ou quatro copos de cerveja ou umas dosezinhas de uísque, né? Porque são britânicos, não bebem cachaça, né? Mas, e o outro, o de cá, ele não bebia durante a semana, mas chegava no sábado, ele tomava um porre, bebia pra caramba. E aí eles foram monitorando o que acontecia, né, nos. Questão sanguínea, batimento cardíaco, fígado, monitorando o corpo deles todos para ver o que acontecia em cada um. No final das contas, os dois terminaram muito mal. O que tomava todo dia não dava tempo para o fígado se recuperar de um dia para o outro, então o fígado foi ficando cada vez pior. E o que tomava no final de semana, o baque era tão grande que nem de uma semana para outra ele conseguia se recuperar totalmente. Então, de semana em semana também ia piorando. Mas o que sofreu mais risco foi o que bebia no final de semana só. Porque na hora que ele bebia muito, os indicadores de saúde dele desciam muito para baixo e dava até questão de risco de vida. E esse experimento foi interessante porque eles beberam mais ou menos o que era o limite que era considerado saudável, que era indicado pelo Ministério da Saúde lá da Inglaterra. Então, e aí eles tiveram que, o pessoal do Ministério da Saúde tiveram que revisar o que eles consideravam ser um critério saudável de beber, né? Assim, é só para vocês marcarem assim, como é que funcionaria esse tipo de método. Bom, outro método que é muito utilizado nas ciências sociais é a pesquisa do tipo survey, o mais fácil para vocês entenderem é pensar o que é o censo, né? Que é o seguinte: você sai passando de casa em casa e perguntando para as pessoas certo, determinadas perguntas e monta sua base de dados. Qual que é a desvantagem em relação ao método experimental? Primeiro, que você só consegue pesquisar sobre coisas que aconteceram no passado, para trás. Então, por exemplo, não é igual um experimento que você muda e vê o que vai acontecer para frente. Só você sabe o que aconteceu no passado. Você não sabe o que vai acontecer no futuro, né? E outra questão é que você não tem esses grupos que são iguaizinhos e que você só vai mudar uma coisinha, né? Normalmente o mundo é muito mais complexo do que um experimento. Então, as pessoas têm histórias de vida diferentes, vivem em regiões diferentes, têm vários fatores mudando a vida delas ao mesmo tempo. Então, é muito mais difícil você falar assim, essa variável está totalmente relacionada com essa outra variável numa causa e efeito. Pode ter muito mais coisa acontecendo. Bom, então vamos pensar, por exemplo, uma pesquisa de percepção de insegurança. Então, um pesquisador ele quer investigar o seguinte: bairros com menor investimento em segurança, a pessoa que mora nesse bairro tende a ter mais medo, por exemplo, de violência. Então, chega lá, faz essa pergunta à pessoa: quando você ganha, você tem muito medo, pouco medo, alguma coisa numa escala, e tenta relacionar. Essa
relação, alguns outros pesquisadores que fizeram um estudo diferente podem questionar. Podem falar assim, olha, na verdade não é o investimento que está fazendo a pessoa ficar mais com medo, mas na verdade tem outras variáveis nesses bairros, por exemplo, nível de renda, outras coisas, por exemplo, número de ocorrência de crime. São outras variáveis que estão envolvidas e que, se simplesmente falar investimento em segurança e medo, não é o suficiente para você estabelecer uma relação. É uma simplificação muito grande da realidade, né? Então, vocês verem assim, como que é mais complicado a gente fazer um modelo de uma pesquisa de tipo survey. Mas é o que normalmente a gente vai utilizar, porque são as bases de dados que a gente tem. Então, um pouco do que vocês vão sentir também nos trabalhos de vocês também. Bom, agora tem vantagens, né, do tipo survey. Por exemplo, normalmente, como você tem, por exemplo, certas bases de dados, por exemplo, do censo, você já tem muitas variáveis que já estão lá prontinhas para você usar. Então, você só precisa ficar explorando as variáveis até você achar alguma relação que pareça interessante. Outra questão é que quando a amostra que você fez, ou seja, o número de pessoas pesquisadas é muito grande, você pode chegar a assumir, a gente vai estudar isso, assim, com que medida de confiança que a gente pode fazer isso, você pode assumir que a sua amostra é representativa para a população inteira. Que é um pouco o que acontece com a pesquisa eleitoral, né? O pessoal pesquisa quem vai votar em um presidente tal, no presidente tal. Pesquisa, por exemplo, 2 mil, 3 mil pessoas e fala que isso é representativo para o Brasil inteiro, né? Como que... Por que será que é assim? Mas tem bases estatísticas para fazer essa inferência. Bom, outro tipo de método é o de análise de conteúdo. Como é que funciona esse de análise de conteúdo? É o seguinte, você tem acesso a textos que foram produzidos, pode ser reportagem de jornal, pode ser entrevistas que foram feitas e depois digitadas, né? Você tem o texto das entrevistas, pode ser, por exemplo, dados de redes sociais. E a ideia é o quê? É selecionar tipos de resposta, tipos de expressões ou tipos de palavras que são utilizadas e que demonstram uma certa atitude, um certo posicionamento. E aí você tenta transformar isso em dados estatísticos. Então, vou mostrar um exemplo para vocês. Isso aqui é um estudo que foi feito ano passado, relacionado à época do impeachment, né, da Dilma. Então, o que eles pegaram? Pegaram os textos das redes sociais e, a partir de certas expressões, certas palavras, conseguia identificar se a pessoa era a favor do impeachment ou contra o impeachment nas redes sociais. Então, aqui em azul, o nosso gráfico de pizza aqui, né, seriam as manifestações favoráveis ao impeachment, em vermelho, as contrárias ao impeachment, e em laranja, as pessoas que eram mais ou menos neutras. Mas, de acordo com o método de análise, dava até para ver a transição, assim, entre o neutro e o contrário ao impeachment, mas os que eram favoráveis ficavam sempre bem marcados, assim, pelo tipo de expressão que utilizava. Então, dá para fazer uma análise, assim, ah, dá para ver que assim, ficava bem dividido, né, que tem um pouquinho mais de gente que era contrária a impeachment. Esse é um tipo de análise, nas redes sociais, é lógico, né, não significa que sejam todas as pessoas. E outro tipo de análise que dá para fazer, que foi feito na mesma pesquisa, seria, por exemplo, os atores que foram citados durante os dias do impeachment nas redes sociais. Então, aí é quem? Citava era o Lula, a Dilma, o Temer, o Cunha, né? E aí como que isso foi mudando ao longo dos dias, de acordo com as coisas que iam acontecendo. Então, são formas de análise de conteúdo. Bom, outro método é a pesquisa participativa. Pesquisa participativa é o seguinte, o pesquisador resolve viver junto com quem ele está pesquisando. Isso começou, por exemplo, com aqueles estudos nas aldeias indígenas, né? Que o antropólogo lá viver com a aldeia indígena, mas depois de um tempo começou a ser em qualquer lugar na sociedade. Por exemplo, eu quero estudar, por exemplo, os catadores de material reciclado.
Então, em vez de simplesmente pegar dados estatísticos, a pessoa vai lá viver junto com eles, viver no dia a dia, trabalhar junto, participar das reuniões, conversar. E a ideia, assim, é que com essa vivência a pessoa vai conseguir entender como que as coisas funcionam melhor. Isso tem... Existem certas críticas a esse tipo de metodologia. Primeiro, que é muito fácil o pesquisador, ele perder, seria fácil o pesquisador perder a imparcialidade dele. Porque vai vivendo com as pessoas, começa a simpatizar com elas, e aí, assim, será que o pesquisador realmente está sendo neutro no que ele está falando? E outra crítica também é que muitas vezes o pesquisador, ele acaba influenciando quem ele está pesquisando também. Então, nas conversas, na vivência, ele acaba também fazendo sugestões para as pessoas, mostrando, e acaba direcionando o resultado da pesquisa também. Bom, mas uma questão interessante desse tipo de método é que ele, se a gente fosse pensar no fluxograma, cadê o... Opa, peraí. Aquele fluxograma que eu tinha mostrado para vocês, né? Esse aqui. A pesquisa participativa, ela é muito boa nessa primeira parte da observação inicial e a formulação de teoria e hipótese. Porque ela te dá uma compreensão mais geral do assunto. E aí é muito comum assim, a pessoa, a partir dessa observação participativa, dessa vivência que ela já tem, depois ela pula fora da comunidade ou do fenômeno que está estudando, e tenta estudar usando outros métodos, tipo de survey, experimento, ou análise de conteúdo, que permite uma análise um pouco mais neutra, um pouco mais afastada, por exemplo. Bom, e aí, é claro, cada um de vocês tem a história de vida de vocês, as coisas que vocês já viram, que vocês sentiram, por exemplo, o pessoal de mobilidade, a gente vive no trânsito, né? Vive passando de lá para cá, então a gente consegue... A gente tem várias coisas que a gente consegue perceber. Bom, então, e a análise secundária, que na verdade a análise secundária pode ser simplesmente você pegar dados que já existem, que já foram coletados por outra pessoa, que vocês não vão coletar em primeira mão. Esses dados podem ter sido feitos em todas essas outras metodologias que eu mostrei para vocês daqui para trás. Experimento, survey, análise de conteúdo, participativa. Só que você não vai fazer em primeira mão, você vai coletar o que já existe. No curso agora de MTI, provavelmente vocês vão utilizar análise secundária. A maioria utiliza de pesquisa de tipo survey, mas eu deixo em aberto também. Vocês também podem ter as suas ideias e conversar e procurar outras maneiras de pegar os dados. E qual que é a vantagem da análise secundária? Primeiro, se você pega um dado, por exemplo, que vem do IBGE, que, quer dizer, é um instituto confiável, que teve uma metodologia de pesquisa com especialistas que desenvolveram, utilizou bastante recurso financeiro para o levantamento. Então, é muito mais fácil você pegar esse dado do que você mesmo ir pessoalmente, casa em casa, construir esse dado você mesmo. Então tem essa facilidade. Agora, outra limitação da análise secundária é que você está limitado ao dado que existe. Então, às vezes, assim, você tem uma ideia, uma hipótese super genial, mas até hoje ninguém levantou esse dado. Aí não tem jeito de você pesquisar. Então, assim, pensando que nós vamos trabalhar bastante com dado secundário, uma dica para o trabalho de vocês é assim: vocês veem o dado que existe para depois vocês formularem a hipótese de vocês. Porque acontece, muita pessoa fica super empolgada com uma hipótese super interessante, depois quando vê que o dado não existe, a pessoa fica muito chateada, muito triste. Então, é assim, tem que ter um pouco de pé no chão também na hora de escolher o que vocês vão, que tipo de coisa que vocês vão pesquisar. Bom, aí eu queria mostrar para vocês alguns portais de dados, que normalmente são utilizados, né? E aí vocês podem também começar a pensar se o que é de mais de interesse de vocês também. Então, no site do IBGE, por exemplo, tem dados do censo, que aí são dados por setores censitários, né? E algumas fontes também agregam por município também.
E tem vários dados de renda, de dados sociais, dados relacionados aos domicílios também. E no site do IBGE, além dos dados do censo, lógico, tem uma série de pesquisas sobre agricultura, economia, normalmente mais a nível municipal, não tão detalhado igual no censo. Tem o censo rural, né, para as áreas rurais também, que é interessante. Enfim, dá para explorar o site do IBGE e achar muita coisa. Outro site também que tem é o IPEA Data, que é mais voltado para dados econômicos, tanto levantados pelo IPEA quanto que o IPEA coleta de outras instituições. Normalmente, a maioria dos dados está a nível municipal. Além do IPEA Data, tem o IPEA Geo, que ele tem umas bases de dados para download que você já baixa a tabela de Excel com os municípios, assim, e com a... E já está todo formatadinho para você usar com geoprocessamento. Então, vale a pena dar uma explorada no que eles têm também, que diminui o trabalho que tem para formatar tabela, fazer juntar com base de dados, que eles já têm assim, tanto a tabela com os dados, quanto a base de dados territorial, que seria o arquivo com os municípios para você fazer os mapas. Então, é bem interessante. Para o estado de São Paulo tem a Fundação SEAD, que tem muitos dados, normalmente a nível municipal, desde dados assim, de óbitos, dados, e tem alguns estudos também para a região metropolitana, que entra um pouco mais de detalhe dentro dos municípios também, que vocês podem pesquisar. Então, assim, condição de vida, economia, educação, eleição, saúde, segurança no trabalho, tem vários tipos de dados. Bom, no portal de saúde, o pessoal que gosta de fazer estudo da área de saúde. Tem um sistema que chama TabNet, que tem dados de óbitos e de nascimentos, principalmente óbitos, assim, como que a pessoa morreu, né? Tem dados de epidemiologia relacionada a casos de doença também, em cada município, cada região, que também são interessantes. Tenho no Ministério das Cidades, tenho o SNIS, que é o Sistema Nacional de Informação de Saneamento, que tem dados tanto de questão de abastecimento de água, tratamento de esgoto e coleta de lixo também, reciclagem. Então, é para quem, pessoal que gosta, muita gente na área mais ambiental gosta de trabalhar com isso, e nós vamos trabalhar um pouco com o consumo de água ao longo do curso. Muita gente que trabalha, que gosta da parte de mobilidade, aqui tem feito trabalho com a pesquisa Origem e Destino, de 2007, né? Que são os dados de mobilidade, quantas pessoas foi passando nas casas, e você vai de que lugar para tal lugar, com qual frequência, quantas vezes por semana, com qual tipo de transporte, né? De carro, de transporte público. Então, dá para fazer bastante análise da área de mobilidade com a pesquisa Origem e Destino. Tem também o Atlas de Desenvolvimento Humano do Brasil, que ele dá os dados por município, do principal dado é o IDH, mas ele também dá os dados que geram o IDH, por exemplo, educação, renda, desigualdade social, saúde, qualidade de vida de uma maneira geral. E aí, normalmente ele tem os dados assim, pega os dados do censo e trata eles para gerar o dado de IDH, né? Para ter dado em município. Então, assim, o exemplo de trabalho mais simples de MTI é relacionar os dados. Por exemplo, será que a educação está relacionada à renda, está relacionada à qualidade de vida? Não tem nada de errado fazer um trabalho desse jeito, não. Pegando esses dados e fazendo utilizando as técnicas que a gente vai aprender no curso, é uma maneira super legal de fazer um mapa, por exemplo, fazer essas relações para o Brasil, esse tipo de dado. Bom, então, agora que vocês já viram assim, como coletar os dados, a gente vai entrar na parte que é o foco do nosso curso, que é a análise dos dados. Então, tem análise, a gente vai ver a análise de exploratória, que seriam algumas tendências estatísticas, por exemplo, média, variância, que é dispersão. Vamos ver a análise gráfica, como montar alguns tipos de gráfico e montar alguns tipos de mapa, fazer análises espaciais e fazer alguns modelos, tanto modelo estatístico quanto modelos
espaciais, né, de estatística espacial. Então, outro ponto importante, a gente vai fazer análise exploratória para utilizar em modelos. E o que, que são modelos? Bom, modelo, eu acho que o pessoal que fez cartografia já precisamente, se a gente começou a ver um pouquinho isso, né, nas primeiras aulas, o que, que seria um modelo, mas modelo é o quê? É uma representação simplificada de alguma coisa. Quando a gente fala simplificado, representação simplificada, pode ser tudo que você pensar que é uma simplificação. Uma maquete é uma simplificação de um edifício. Um aeromodelo é uma simplificação de um avião. Ele voa, né, com controle remoto e tudo, mas é a simplificação. Um modelo estatístico, ele também é a mesma coisa. Ele pega uma variável para tentar estimar o valor de outra variável. Lógico, é uma simplificação porque pode ter muitas outras variáveis também afetando essa de cá, mas a gente tenta fazer uma simplificação. Um mapa é um modelo também. E como o modelo também sempre vai ser simplificado. Por exemplo, aqui vamos supor que eu estou medindo uma variável para cada estado do Brasil. Por exemplo, densidade populacional. É simplificado por quê? Porque não é igualzinha, por exemplo, no estado de São Paulo inteiro não é a mesma densidade. Mas a gente simplifica para conseguir visualizar. E mesmo mostrando no mapa, pode ter um erro, por exemplo. A gente fala que é 10, por exemplo, 10 pessoas por quilômetro quadrado, na verdade é 10,2, por exemplo. Então tem um errinho associado, uma incerteza. E o que é a ideia? O modelo, ele é sempre assim, ou ele é menor, por exemplo, o maquete, é menos detalhado do que o fenômeno que a gente está explicando, ou menos complexo, ou tudo isso junto. Há um outro tipo de modelo, que seria modelos conceituais, a gente pode pensar modelos ambientais, né? Por exemplo, pensar como que, por exemplo, tipo de rocha relaciona com a circulação da água e relaciona com a vegetação, por exemplo. E aí, às vezes, por exemplo, uma mudança, um desmatamento pode modificar, por exemplo, a questão do risco geológico de desabamento, por exemplo. Então, a gente pode fazer esse tipo de modelo também, que seriam modelos ambientais. Bom, e aí tem essa chargezinha, que eu acho que a gente já viu em cartografia de processamento, né? É ruim ficar repetindo piada, mas... Bom, que a Mafalda vai explicando tudo assim. Olha, tá vendo esse... Olha, esse é o mundo, tá vendo? Sabe por que, que esse mundo é bonito? Porque é um modelo reduzido, o original é um desastre. Então, assim, às vezes o nosso modelo está funcionando tudo direitinho, mas quando você vai checar com a realidade, com os dados, você vê que coisa funciona muito diferente. Então, a gente tem que ter um pouquinho de uma percepção crítica com os modelos que a gente faz. Inclusive, no trabalho de vocês, você tem que ter essa percepção crítica quanto aos seus próprios modelos que vocês estão fazendo. Mostrar onde que estão as falhas, onde estão as simplificações, né? E no nosso curso a gente vai trabalhar em, principalmente modelos baseados em métodos estatísticos. Métodos estatísticos por quê? Criar uma informação estatística que pode ser útil para uma tomada de decisão e planejamento. E aí a primeira coisa que eu queria falar para vocês, não precisa gritar, falar assim, não, estatística eu não consigo, é complicado. Não vai ser tão complicado assim, a gente vai devagarzinho, parte por parte, a gente vai sempre ir tirando as dúvidas e vocês vão ver que é possível aprender estatística assim, tá bom? E pode ficar tranquilo. Bom, então assim, alguns modelos vocês já estão acostumados no dia a dia de vocês, inclusive modelos estatísticos. Então, um exemplo mais simples seria o seguinte. Nós fomos em 5 casas e perguntamos quantas pessoas moravam em cada casa. Então, numa casa morava 1, 2, na outra morava 3, na outra morava 3, na outra morava 4. Aí a gente vai tirar uma média de ver quantas pessoas moram por domicílio. Então, soma, divide por 5, apareceu 2,6 habitantes por domicílio. Isso já é um modelo.
Então, quer dizer, um modelo que todo mundo aqui entende, né? Super tranquilo. E podemos fazer mais complexo. Esse aqui com os dados do censo, a gente mediu quanto que é, qual que é o número de pessoas que moram em cada domicílio. No censo de 80, 91, 2000, 2010. Vocês viram como é que caiu? De 4,6 foi caindo, chegando a 3,31 pessoas. Por que que vocês acham? Por que que vocês acham que esse tipo de informação pode ser útil para o planejamento? Hein, gente? Então agora é com vocês. Ah, quando você vai pensar, sei lá, trabalho no mercado imobiliário, qual que é a característica do domicílio que eu vou projetar, por exemplo? Ah, pode ser o tamanho do domicílio, né? Na verdade, cada vez estão vendendo domicílios menores, né? Fluxo de carro. Fluxo de carro, pode ser também. Um estudo demográfico mais geral, para acompanhar a população, estudo de população nesse sentido. Certo, e para que é útil esse tipo de estudo, será? Para saber se você vai ter mais jovens ou mais velhos daqui a 10, 20 anos. É, aí você já teria que fazer um modelo, né? Para pensar a questão de como que a média de pessoas está relacionada com a questão da idade, os pais que moram junto com os filhos, aí vem toda uma questão também que pode ser explorada. Alguém tem mais alguma ideia? Se você conseguir espacializar isso, você trabalha a diretrizes para políticas públicas de adensamento. Exatamente. Então a gente pode pensar, se tem menos pessoas morando em cada casa, provavelmente ou você vai ter que ter um espalhamento da área urbana ou uma verticalização, né? Você vai ter que ter mais domicílios ocupando o mesmo espaço. Outro aspecto interessante do número de pessoas que moram em cada domicílio, da média, é a questão do uso de recursos naturais. Então, por exemplo, consumo de energia, de água, de combustíveis. Se você tem uma lâmpada só para 10 pessoas, não, para 4 pessoas ou para uma pessoa só, a lâmpada vai gastar o mesmo tanto de energia. Vai ter que lavar uma casa, dependendo de quantas pessoas moram por metro quadrado. Por exemplo, se você tem muitas pessoas na mesma casa, elas tendem a usar o mesmo veículo, por exemplo, né? Vão dando carona uma para a outra. Poucas pessoas, vai ter muito mais veículos. A questão da locomoção, né, que a gente estava conversando. Então, a gente pode pensar em todas essas coisas também. Bom, então, vamos pensar. E no censo de 2010, 3,31 habitantes por domicílio. A primeira coisa que a gente percebe é o quê? Bom, na prática, nunca vai existir 0,31 pessoa, né, no lugar. Só vai ter uma... Não tem jeito. Mas como é uma medida central, a gente vai pensar assim, que alguns vão ter 3 e alguns vão ter 4, né? Então, quer dizer, vai ter duas casas que vai ter 3 e uma outra casa que vai ter 4, em média. Assim, né? Se a gente fosse pensar. Que é um pouco essa questão, é sempre um valor hipotético, é um modelo. Por isso que a gente está falando, o modelo é uma hipótese da probabilidade de quantas pessoas a gente vai encontrar lá nessa casa. Bom, então, a gente, voltando aqui para essa parte do processo de pesquisa, né? Eu queria agora mostrar para vocês alguns exemplos de trabalhos de... tanto do curso de MTI quanto de cartografia e geoprocessamento, para vocês pensarem assim, que tipo de trabalho vocês podem pensar para vocês fazerem nessa disciplina? Para começar a dar algumas ideias para vocês. Então, nós vamos começar com essa parte aqui de formulação de hipóteses. Algumas hipóteses de alguns trabalhos, para vocês começarem a pensar. Um, por exemplo, que foi em 2016, de MTI, é Unidades Básicas de Saúde do Estado de São Paulo. A hipótese era o seguinte: será que a quantidade de unidades de saúde em cada município influencia os dados de qualidade de saúde, de qualidade de vida nesses municípios? Então, era uma hipótese para ser testada no estado de São Paulo, com dados por município. Outro exemplo é assim, relação entre ocorrências de defesa civil e meio físico. A ideia era testar a declividade e o tipo de rocha. Influenciam na quantidade de ocorrência de deslizamento de terra nas favelas, ou, quer dizer, conglomerados subnormais, aqui no município de São Bernardo do Campo. Então, fez as
relações estatísticas para ver se uma variável está relacionada com a outra, né? Ou no caso, duas variáveis aqui, o tipo de rocha e a declividade. Relacionado com o quê? Influencia a ocorrência de deslizamento de terra. Outro tipo de estudo era esse, análise estatística da influência dos padrões construtivos no preço de comercialização de unidades residenciais verticais em São Paulo, de 85 a 2013. Caiu usou aquela base de dados dos lançamentos de empreendimentos imobiliários, quem fez cartografia de processamento trabalhou com esses dados também. E a ideia era ver o quê? Primeiro, uma hipótese, o preço da unidade residencial aumenta com o aumento da área útil. Ou seja, apartamentos maiores seriam mais luxuosos e aí o preço por metro quadrado seria maior. E a outra hipótese, que era espacial, os empreendimentos mais caros estão segregados espacialmente dos mais baratos. Ou seja, tem áreas onde tem muitos prédios mais luxuosos e áreas com prédios que seriam menos luxuosos, né? Então, isso é um tipo de hipótese também do ponto de vista espacial, que parte de uma vivência que a gente vê no dia a dia, mas que a gente quer testar estatisticamente, para ver como é que a gente consegue fazer esse tipo de teste. Bom, outro exemplo que aí já foi um trabalho de geoprocessamento, que seria o quê? Pegar os dados do censo para o município de São Bernardo do Campo, vários tipos de dados, e estudar se esses dados, eles são concentrados espacialmente, mudam ao longo do espaço, se eles estão aleatoriamente no espaço. Aí pega dado de qualidade de vida, renda, enfim, vários tipos de dados e vê se eles estão relacionados entre si e se eles têm certos tipos de padrões de distribuição no município, por exemplo. Outro exemplo aqui, que também foi um trabalho de processamento, era o seguinte, pegava o foco município de São Caetano. Aí São Caetano tem mais idosos do que os municípios que estão no entorno dele? A população de São Caetano tem maior renda do que os municípios no entorno? O município de São Caetano ele é mais verticalizado que os municípios no entorno? Então são hipóteses, perguntas de pesquisa, que aí você vai pesquisar. Né? Então, e aí vem a parte de construir as variáveis, de coletar os dados. Então eu vou pegar esse mesmo exemplo aqui, de São Caetano, e pensar assim, como que a gente poderia construir variáveis para estudar essas perguntas de pesquisa? Então, questão da concentração de idosos. Então, os dados do censo, eles falam assim, quantidade de pessoas de 60 a 70, de 70 a 80, de 90 a 100. Então, pegou todas essas variáveis com as faixas de população acima de 60 e foi somando. Depois, divide pela população total. Aí, vocês têm a porcentagem de idosos no município. Outra pergunta, a população de São Caetano tem maior renda? Aí tem a renda total, que é uma variável do censo, divide pelo número de população total e você acha a renda por pessoa. E a terceira, São Caetano é mais verticalizada? Aí o que, que pega? No dado do censo, tem os tipos de domicílio. Um dos tipos é tipo particular permanente do tipo apartamento. Aí divide. Domicílio, o número de apartamentos pelo número total de domicílios. Acha a proporção. Quer dizer, às vezes vocês não têm o dado que vocês queriam pronto e vocês vão ter que fazer uma certa transformação no dado de vocês para vocês conseguirem responder a pergunta que vocês querem de pesquisa. Bom, e agora vem a parte de análise dos dados. Ao longo do curso, nós vamos utilizar muito como exemplo, né, e como para as aulas práticas também, dados de uso da água, de modelagem de uso da água no Brasil. Então, eu vou mostrar para vocês um artigo que analisou esses dados, para vocês terem uma ideia de como que a gente consegue fazer todo um projeto de pesquisa usando estatística e estatística espacial, fazendo essa análise dos dados. Então, vocês estão conseguindo ler aqui o... Vocês conseguem ler aqui esse resumo? Vou pedir para vocês darem uma lida e tentarem identificar aqui o que seria o contexto, a hipótese de pesquisa,
as variáveis e o método de pesquisa, tá bom? Tentem dar uma lida e tentem tentar extrair esse tipo de informação. Olá? Desculpa, você está chegando agora? É para a disciplina de MTI, não é? É, vocês podem passar a lista de presença do pessoal que chegou depois? Alguém, quem aqui ainda não assinou a lista? É, 1, 2, 3, 4. Isso aí pode passar. Aqui para trás. Bom, então vocês conseguem ler daqui? Então tá. Dá um tempinho para vocês lerem e pensarem. Alguém poderia falar, por exemplo, qual que é o contexto que está sendo estudado aqui? A mudança no consumo de água em vista da transição demográfica, ou seja, no Brasil. Isso, contexto espacial ao Brasil, é. O contexto de uma o tema, né, que seria o consumo de água num contexto de transição demográfica, né? Uhum. A gente poderia pensar de um período de tempo que seria 1960 até 2000, né? Uhum. E qual que é a hipótese que está sendo que tá sendo testada? Qual que vocês acham que é? De que, apesar da natalidade ter diminuído, o consumo aumentou devido ao aumento da renda, talvez. Uhum. Então seria isso, amor. Que apesar da queda da natalidade, aumentou o consumo de água por causa do aumento da renda, não é? A hipótese. E o método de pesquisa, não está tão claro aqui, mas tem algumas coisinhas, tem uma dica. O que fala sobre o método de pesquisa? Exatamente. Modelagem estatística espacial. Poderia, sim, se eu tivesse escrito esse resumo, eu ia detalhar um pouquinho mais. É uma coisa assim, está interessante. Agora, esse resumo está tendendo a falar muito mais do contexto, né, que é interessante, mas está falando um pouco da técnica e dos resultados encontrados. Em geral, se espera que um resumo fale um pouquinho mais da técnica e do resultado que foi encontrado. A pessoa consegue ter uma visão geral do artigo, né? Mas, então é isso. Então, quer dizer, questão dos novos padrões de consumo, né? A hipótese. Será que água e renda estão relacionados, consumo de água e renda estão relacionados? Né? A hipótese de pesquisa para ser pesquisada. Então, primeira coisa que a gente faz para explorar os dados, a gente faz um mapa, alguns mapas. Então a gente vê, nesse mapa de cá, consumo de água, ou seja, onde está o vermelho mais escuro são lugares que consomem mais água por pessoa, por ano, no caso, né? E os mais clarinhos são onde consome menos água. E o cinza é onde não existe informação. E aqui do lado de cá é a renda per capita. Seria mais escuro onde tem mais renda, mais claro onde tem menos renda per capita. Pessoas mais pobres, né? Que tipo de relação vocês conseguem perceber? Que onde tem mais renda tem maior consumo de água. Parece, né? Parece que tem um padrão assim que está acumulado aqui e está acumulado aqui também, né? Então tá, então acho que a ideia de análise exploratória, por exemplo, o mapa, é justamente essa. Você vê os dados e tenta achar o padrão, né? E aí a gente fez o mapa, uma outra maneira de fazer análise exploratória é fazer gráficos.
Então, um gráfico que a gente vai ver no curso é esse, que é o diagrama de dispersão, onde você coloca uma variável num eixo, a renda per capita, e a outra variável no outro eixo, que é o consumo de água per capita. Aí, o que a gente vê aqui? Primeira coisa que a gente vê é que os dados estão muito dispersos, né? Não é tão bonitinho igual a gente viu, achou que era no mapa. Na verdade, parece ter um borrão aqui, né? Mas parece que tem uma certa tendênciazinha, né? Que vai subindo. Tanto que essa linha que está aqui no fundo seria uma linha de tendência, que depois a gente vai estudar o que é mais ou menos. Quer dizer, essa tendência que, na média, conforme você aumenta a renda, você vai aumentar o consumo de água. Depois, assim, tem aqui em cima também uma fórmula. Vocês não precisam aprender, ver com muito detalhe, não, porque não, agora, porque ao longo do curso a gente vai aprender melhor, tá? Não precisa preocupar, não. Mas a ideia é o seguinte: o f de x, que é o consumo de água, a gente vai modelar baseado em uma função matemática, usando a renda para tentar prever qual que é o consumo de água. Então, se você souber a renda para o município, você conseguiria estimar qual que seria um valor possível médio de consumo de água, em geral. E o R2 é para mostrar se o quão bom que o nosso modelo explica. Então, se explicasse direitinho, desse para saber com certeza se esse valor seria 1. O nosso está 0,36. Um valor relativamente baixo. Mas mostra, sim, que 36% da variação, a mudança na renda explica 36% do valor da mudança do consumo de água. Bom, e nós vamos aprender ao longo do curso a interpretar esse tipo de informações de teste para saber se o quão confiável é o nosso modelo. Então, vou dar só essa primeira amostra para vocês. Vocês não precisam preocupar agora, mas para vocês verem o que a gente vai trabalhar no curso. Então, o que a gente tem? Tem uma variável do nosso modelo, que é a renda, e uma constante. Constante seria assim: se a renda for zero, a pessoa ainda bebe água, né? Todo mundo tem que beber água. Então, essa seria a nossa constante. E a renda é tanto que varia. Quanto maior a renda, maior o consumo de água. Então, vai ter o valor do coeficiente, vai ter um desvio padrão, mostrando assim, que existe uma... Apesar de a gente tentar mexer, verificar o nosso modelo, vai ter uma dispersão, não vai funcionar certinho. E tem uma estatística T, que vai mostrar o quão confiável que é o nosso modelo. Então, isso também a gente vai estudar com mais detalhe depois. E aí, vem a segunda questão. Aqui a gente viu, essa estatística até vai falar assim, que é, apesar de explicar pouco, ela é significativa. A gente pode falar que com certeza existe uma relação entre a renda e o consumo de água. Só que aí vem uma segunda pergunta. Será que essa relação, ela ocorre do mesmo jeito no país inteiro? Ou será que ela muda em cada região do país? Aí que está essa questão. Pensar assim, que o espaço, ele importa. Não é simplesmente você pegar só uma tabela de dados. Cada região do Brasil tem um contexto social diferente, né? Então, aí vai vir a parte de modelagem estatística e espacial, que a gente também vai ver no curso. Então, o que faz? Faz a mesma coisa de um modelo estatístico, que eu mostrei assim rapidinho para vocês, né? Aqui, né? Com essa função matemática e tudo. Faz um modelo estatístico que ele leva em consideração a região. Então, é a mesma coisa assim, em vez de você fazer um modelo global, pegando todos os dados, que é esse daqui de trás, né, que a gente viu aqui, a gente vai fazer o quê? É como se fizesse, é um pouco mais complexo que isso, mas assim, a ideia é assim, como se você pegasse cada regiãozinha do Brasil e fizesse um modelo de estatístico para cada regiãozinha. E aí você vai ver que vai ter resultados diferentes para cada região. Então, por exemplo, esse aqui seria a questão do parâmetro de quanto que o aumento na renda aumenta no consumo de água. Então, nessas áreas com vermelho mais escuro, um pequeno aumento na renda já muda muito o consumo de água. Nessas áreas mais clarinhas,
pode aumentar muito a renda, a quantidade, o consumo de água fica mais ou menos o mesmo. Então vocês veem que a relação muda para cada região do Brasil. E no, aqui, né, no de cá, seria essa questão assim, de quão confiável é o nosso modelo. Então nas áreas com verde mais escuro, o nosso modelo funciona direitinho. Nas áreas mais claras, o nosso modelo, ele explica muito pouco. Então provavelmente sim, deve ter outros fatores que influenciam o consumo de água, que não é tanto a renda, por exemplo. Então vocês veem que tanto a relação quanto a confiança do modelo mudam no espaço, né? E aí, a gente começa a pensar assim, se a gente pegasse os dados dessa nossa regressão espacial, que é o nome dessa, que é Geographically Weighted Regression, regressão ponderada geográfica, que a gente vai trabalhar no nosso curso também, a gente vai ver que em Alagoas é o lugar que, se você aumentar um pouquinho a renda, o consumo de água aumenta muito. E no Rio Grande do Sul, ou no sul do Brasil, né, é a região que você pode aumentar a renda, não muda muito o consumo de água. Aí eu vou perguntar para vocês, por que vocês acham que tem essa diferença? Clima, disponibilidade de água, pode ser? Né? É isso que você está querendo falar? Clima, mais calor. Mais calor, mais frio, né? Pode ser também. Alguém tem mais alguma outra ideia? Questões culturais, pode ser, também pode ser. Mas você falou questões de infraestrutura. Que tipo de infraestrutura? De acesso à água, né? De abastecimento. Exatamente, às vezes tem uma carência de infraestrutura no Nordeste e no Sul já todo mundo praticamente teria acesso à água. Alguém tem mais alguma outra hipótese de por que teria essa diferença? Bom, acho que foram ideias assim, que vocês falaram que são interessantes. Cultura, clima, infraestrutura, né? Então, outra. Agora sim, saindo da questão da região e indo para a questão do município, aí o município de Traipu, lá em Alagoas, se você aumenta R$1 na renda, para cada R$1 na renda, aumenta o consumo de água em 100 ml dia por habitante. Quer dizer, quase meio copo d'água, né? Já em Floriano Peixoto, no Rio Grande do Sul, que é assim, se aumenta seria o que deu um modelo assim que mostra que é possível prever, o município assim dava para prever, mas que teve a menor relação. Então, se aumenta R$1 na renda, aumenta só 10 milímetros por dia por habitante. Ou seja, quase que é um negocinho pequenininho do copo, né? Dois dedinhos, um dedinho do copo. Então vocês veem que tem diferença muito grande, né? Certo? E aí hipóteses seriam mais ou menos, né, essas que vocês já falaram. Outros que a gente pode pensar, a questão de desigualdade social, né? Também, às vezes muitas pessoas falam. E aí, vamos ver quais foram as hipóteses. Agora, qual que é a hipótese que os autores desse artigo colocaram assim, para tentar explicar por que deu essa diferença? Que é essa questão, né, de saber se a análise dos dados corrobora ou refuta a hipótese, né? No caso. Eles falaram o seguinte, que na opinião dos autores, as áreas onde a elevação da renda está mais relacionada com o aumento do consumo de água é justamente as áreas onde teve maior crescimento social na última década. Áreas que eram muito pobres, que por causa de programas sociais como Bolsa Família ou outro tipo de crescimento, houve um aumento tanto na renda quanto no consumo de água. E é lógico, um aumento que não foi igual em todos os municípios da região do Nordeste. Aumentou em alguns, mas não aumentou em outros, né? Você cria uma desigualdade também. Mas é interessante pensar nisso porque é um jeito de ver as coisas um pouco diferente. Normalmente, muitas das coisas que a gente pensa assim, você falou, o Nordeste tem problema porque tem baixa infraestrutura, né? A gente já pensa do ponto de vista negativo. Só que eles vão até falar do ponto de vista positivo. Na verdade, você teve um crescimento, porque senão ia ficar todo mundo consumindo
pouca água e sendo muito pobre. Mas, na verdade, você tem as duas condições lá no Nordeste hoje. Né? Áreas, municípios com alto consumo de água e alta renda do lado de municípios muito pobres e com baixa renda. Bom, e na região sul, por outro lado, né? Aí, provavelmente, tem outras variáveis ou outras questões que estão relacionadas ao consumo de água que não são a renda, que é o que os autores falaram, que eles não investigaram a fundo, né? Pelo menos é isso que eles colocaram. Bom, então agora... Oi. Professor, uma dúvida. Pode falar. O fato de não ter coincidido naqueles dois mapas que você mostrou para a gente... do coeficiente local de determinação, esse. Uhum. O fato de no sul não estar tão escuro o verde, não seria uma escolha pouco adequada para... Exatamente. A maior parte dos municípios no sul, a mudança na renda explica muito pouco a variação no consumo de água. Mas existem outros testes de estatística, por exemplo, estatística T, que é essa que eu tinha colocado aqui, ela vai falar assim, às vezes, explica pouco, mas é válido, tá? Outras vezes vai explicar tão pouco que nem válido vai ser. Mas existe, a gente vai aprender isso ao longo do curso também, tá bom? Bom, e agora sim que eu passei para vocês um pouco esses conceitos básicos, esse panorama assim de do que são modelos, de como que costumam os seus trabalhos na disciplina, agora a gente vai ver a ementa do curso e o planejamento do curso. Eu achei que era interessante a gente começar com o conteúdo, porque se eu mostrasse para você assim, simplesmente uma lista de conteúdos, assim, tipo um plano de ensino, ia ficar muito abstrato para vocês. Agora eu acho que vocês já têm uma ideia um pouco melhor do que a gente vai trabalhar, já viram alguns exemplos, e aí agora vocês vão conseguir visualizar um pouco melhor o que a gente vai ver. Então, o objetivo do curso, que é a ementa, né? Então, vamos ver o que que é. Oferecer um panorama geral de distintas ferramentas de análise de dados, com ênfase em técnicas de inferência estatística clássica e espacial. Não sei se vocês viram nesse artigo, né, que eu mostrei para vocês, o clássico seria os gráficos, os modelos globais, e o espacial, que seria mostrado no mapa, né, as diferenças no espaço. E sua aplicabilidade em estudos que subsidiem o processo de planejamento territorial. Ou seja, não adianta fazer um modelo que não seja útil para alguma coisa, né? A gente vai pensar a utilidade para uma política pública, para um empreendedor imobiliário, para uma empresa, para uma pessoa, para alguma coisa. Através da construção de experimentos, os alunos deverão vivenciar diferentes possibilidades de análise quantitativa de dados e ser capazes de explorar um problema de pesquisa aplicado ao planejamento territorial com o auxílio dos métodos e técnicas apresentados em sala de aula. Ou seja, o curso é principalmente prático. Então, pessoal que ainda não tem muito conteúdo de estatística, né, que não conhece muito, vai ter que correr atrás para aprender o conteúdo de estatística, a gente vai ver de uma maneira mais rápida. Mas o curso é muito aplicado. Eu acho que, no final das contas, até ajuda, porque a gente grava mais quando a gente trabalha com as técnicas, né? Então, é mais fácil, inclusive, de aprender, eu acho. Mas, então, a ideia é vocês colocarem a mão na massa e utilizarem, fazer o trabalho de vocês. A gente vai ter exercícios ao longo de cada aula, aula prática, exercícios para fazer em casa. E a ideia é que, ao longo desses exercícios, vocês já vão fazendo o trabalho de vocês junto, usando os dados de vocês. Bom, o conteúdo do curso. Primeiro, a gente vai ver inferências estatísticas, conceitos básicos, que vai bater muito com quem já fez a disciplina de análise de probabilidade estatística, que é média, variância, um pouco de dispersão, distribuição de probabilidade, algumas coisinhas assim. Aí nós vamos fazer prática com o programa SPSS. E, então, se quiser, a gente aprende o conceito, vê na prática como que utiliza. Então, o programa SPSS é mais ou menos assim. É quase, para quem conhece o cálculo, Excel, é muito semelhante. Então, o que nós vamos ter? Nós vamos ter linhas que vão ser os elementos. Por exemplo, pode ser municípios, por exemplo, cada linha um município. E as colunas que são as variáveis.
Por exemplo, renda, densidade demográfica, ou qualquer outro tipo. Eu falei município, mas podia ser pessoas, domicílios, bacias hidrográficas, qualquer outra coisa, né? Qualquer tipo de elemento. Por que que a gente escolheu esse PSS? Porque ele é o programa que é considerado mais fácil de aprender. Então, essa que é o principal. É um programa que ele é pago e não é um programa gratuito. A gente tem licença no laboratório, que vocês vão poder utilizar. Existem diversas versões craqueadas na internet. Eu não vou fazer julgamento, isso acho que é uma coisa pessoal de cada um. Mas se vocês quiserem utilizar, porque vocês vão trabalhar no final de semana ou qualquer outra coisa, eu não vou falar que vocês estão errados. Aí quando vocês forem trabalhar na empresa, é a empresa que compra o software, qualquer coisa assim, mas eu acho que o mais importante para vocês é o aprendizado agora, né? Existe um programa gratuito que é o PSPP, em vez de ser SPSS, é PSPP, só que ele faz algumas coisas que o SPSS faz, mas os gráficos não são bons. Então ele faz tira as estatísticas descritivas, faz a regressão, faz tudo, mas os gráficos não são tão legais. Então, eu não acho tão legal assim a pessoa querer mudar. Acho que, na medida do possível, vamos tentar manter com esse software. Existe o R, que é um programa gratuito que faz tudo que o SPSS faz, mas ele é muito mais difícil, tem uma curva de aprendizado muito maior, porque em linguagem de programação. Então, demoraria muito para a gente ver, aprender tudo, cada comando no curso, não daria tempo. E teria um nível de dificuldade maior. Mas assim, depois, chega um momento no futuro, se vocês forem entrar muito na estatística, que aí vale a pena aprender R. Mas eu acho que nesse momento agora é bom a gente tentar fazer algo assim, que senão não vai tomar tanto tempo de vocês. Bom, depois a gente vai ver análise exploratória de dados, incluindo tanto análise gráfica quanto espacial, e aí nós vamos fazer prática usando o SPSS e também a gente vai utilizar mais o QGIS, porque normalmente nas disciplinas de cartografia de processamento o pessoal já aprende, né? Então, para visualizar os dados, juntar, fazer mapas também. Depois nós vamos ver correlação, ou seja, ver como que quando você aumenta uma variável, a outra tende a aumentar também, ou tende a diminuir, por exemplo, né? A gente vai ver tanto no contexto clássico, que seja em tabelas de dados, quanto nos mapas, em questões espaciais. Por exemplo, se quando um município aumenta uma variável, os vizinhos tendem a diminuir ou aumentar também, por exemplo, né? Questão de relações espaciais. Aí vamos fazer prática no SPSS e no Geoda, que é um outro programa, é um programa gratuito. E vamos ver análise de regressão, que é essa ideia de você ter uma variável e tentar estimar uma outra variável. Vamos ver tanto no contexto clássico quanto espacial. E aí vocês já viram, né, aquele exemplo do artigo relacionado à renda e consumo de água. Então, a gente vai ver mais ou menos nesse tipo de contexto. E aí tem a prática tanto no SPSS quanto no Geoda. E também a gente vai ver também um outro programa que chama GWE, que é de regressão geográfica ponderada também. E outras técnicas, se der tempo, a gente vai ver análise de agrupamentos no curso, tanto clássica quanto especializada. Eu falo se der tempo assim, porque vocês não precisam utilizar isso no trabalho final de vocês, e às vezes a gente nunca sabe o que vai acontecer no curso, né? Se vai ter greve, paralisação, eventos, outras coisas que podem acontecer, e que nós estamos com um período muito curto de reposição de aula no final do quadrimestre, mas embora essa parte de análise de agrupamento eu vou tentar dar para vocês, mesmo que seja de uma maneira mais facultativa, o que acontecer? Eu não sei o que vai acontecer ao longo desse semestre, desse quadrimestre, né? A gente não pode deixar de ver isso aqui. Então, se de repente começar a acontecer muito imprevisto, nós vamos ter que arranjar algum jeito de repor aula, ou talvez no sábado, alguma coisa assim. Porque não, esse é um tipo de curso que não dá para a gente pular matéria ou perder matéria. A gente tem que ver o ciclo inteiro. E vocês têm esse direito também, né? Vocês estão fazendo a disciplina, vocês têm o direito de ver o conteúdo completo. Mas a gente tenta adaptar e flexibilizar para ninguém ficar prejudicado também. Bom, no
bibliografia básica do curso. O livro principal que a gente vai utilizar é esse Descobrindo a Estatística Usando SPSS. Esse livrinho aqui tem na biblioteca vários volumes. Ele é um livro, ele é super básico. Então, tem alguns professores de estatística que não gostam desse tipo de livro, porque ele não mostra deduções matemáticas, aprofundamento matemático da teoria estatística. Mas eu acho que para o que a gente vai trabalhar no curso, que é uma vertente mais prática, acho que já está bom demais. E ele é mais amigável, então assim, é mais gostoso de ler, você não fica perdido no meio de tanto número, essas coisas assim. E ele é bem aplicado, ou seja, cada capítulo ele fala o que, que é e mostra como que você faz no SPSS. Então, lendo o livro, vocês conseguem tirar as dúvidas de como que vocês fazem o trabalho de vocês, como que vocês fazem os exercícios. Então, praticamente o conteúdo todo de estatística clássica, né, de estatística convencional, está coberto por esse, até o capítulo 1 a 5 desse livro. Não é o livro todo, não. Nem é tanta página assim para ler, não. Então, assim, eu acho que é o principal. A parte de análise de agrupamento, ela não está aqui. Aí eu normalmente utilizo o capítulo 9 desse livro, Análise Multivariada de Dados, mas a parte inicial do capítulo que dá os conceitos básicos, também não aprofunda a matemática, não. E para quem quiser ter uma aprofundar mais na questão de matemática, aí tem outros livros. Esse aqui ele trabalha muito, capítulo 1, 2 e 4, na regressão múltipla. Ou seja, usar várias variáveis para estimar uma outra variável. Eu não vou exigir que vocês leiam, não, tá? Porque está um pouco além do que a gente vai ver. Mas assim, eu estou mostrando se vocês quiserem aprofundar mais no assunto. Mas esse aqui é muito importante. Eu acho que vocês pegarem na biblioteca. Eu coloquei também no site do Tidi. Muitos de vocês já devem ter recebido o convite, né? Pelo menos o pessoal que está na listagem, que eu passei na lista de chamada, eu já convidei. E aí eu coloquei lá no repositório a cópia do Xerox desse livro, dos 5 capítulos. Não está muito boa a cópia não, mas acho que dá para ler. Tá? Bom, a parte de análise espacial. Tem esse livro, Análise Espacial de Dados Geográficos, que é da Embrapa e do INPE, que tem o capítulo 1 e o capítulo 5, que eu acho que são interessantes para vocês lerem. O capítulo 1 fala dessa parte, mais uma introdução à modelagem espacial. E o capítulo 5, ele fala da análise de áreas de correlação espacial que a gente vai ver também no curso. Então, esses eu acho que são importantes. Esse livro aqui, Leituras Cartográficas e Interpretações Estatísticas, eu coloquei assim mais pelo fato de que muitas vezes tem alguns estudantes que não fizeram disciplina de cartografia e geoprocessamento. Então, para a pessoa não ficar muito perdida, como que representa um dado, o que é uma escala, esse tipo de coisa, aí eu acho que esse livro assim, tem esse capítulo 12, o 14 e o 5 principalmente, que ele é um livro online, né? E que dá para. Eu coloquei o link lá no Tidia. Às vezes, se você tiver um pouco de dúvida no conceito, na parte espacial, vocês podem dar uma olhadinha aqui. Ele não fala como faz na prática. Na prática, a gente vai ver em sala de aula. Mas é só assim uma referência. Quem já fez cartografia de processamento, esse livro é básico demais. Não precisa nem ler. É mais assim para alguém, quem quiser ter uma referência. Bom, quando a gente vai trabalhar com os modelos de estatística espacial, aí teve um problema, porque a gente não tem literatura em português. Então, eu trabalho principalmente com dois textos, um do Geoda, que é Exploring Spatial Data with Geoda, e o GWR4. Eles são mais tutoriais do que livros. Então, a ideia é o seguinte, a gente faz a prática em sala de aula. Você esqueceu como é que faz? Dá uma olhada nesses dois livros aqui, que eles vão falar passo por passo como é que vocês fazem. Então, vocês têm uma referência, para depois, por exemplo, se vocês estão fazendo o trabalho de vocês aplicando a mesma técnica, vocês vão olhar nesses livros aqui, que está lá no Tidia também, e aí ele vai mostrando, clique aqui, aperte aqui, interprete desse jeito, veja se tal dá, tal informação tá, deu valor alto ou baixo, explica direitinho, passo a passo, como é que faz. Só que está em inglês. Aí vocês começam a perceber, assim, os programas, né, também estão em inglês, então
vocês vão começar a perceber que um conhecimento de inglês, ele ajuda, né, nessa disciplina e vai ajudar em outra na vida de vocês também. Então vocês começam a ver que, como que é importante esse tipo de conhecimento. Não vou exigir leitura desses dois textos, dá para você passar no curso sem eles. Mas ajuda, né? É uma referência que ajuda. Bom, e para quem quiser aprofundar mais na parte matemática da estatística, tem esses dois livros, né, Estatística Básica do Bussab e Estatística para Ciências Humanas, que tem na biblioteca e que aí eles aprofundam bastante para vocês entenderem a técnica, os fundamentos da estatística com detalhe. É mais é para quem quiser aprofundar, mas não é necessário para o nosso curso, tá? Eu estou colocando assim mais para quem quiser ver com mais detalhe esse tipo de técnicas estatísticas que a gente está vendo. Bom, e aí, vamos tentar ver o que a gente vai ver aula por aula. Esse é um plano ideal. Depois pode ser que a gente saia um pouco do esquema, né, dependendo do que acontecer ao longo do semestre. Mas então assim, primeira aula, apresentação do curso. Depois, nós vamos ver um pouquinho sobre dados espaciais, fontes de dados espaciais na próxima aula. E aí, o capítulo 1 do texto do livro Análise de Espacial de Dados Geográficos, ele é uma boa referência para isso. Eu vou fazer um pouquinho uma prática rapidinho no QGIS também, mas que o pessoal de cartografia e geoprocessamento já vai... É super simples, mas é importante todo mundo saber, né, como que utiliza. Depois, vamos começar a ver os conceitos básicos de estatística. Então a gente vai ver tendência central, variabilidade, frequência, probabilidade, distribuição normal, intervalo de confiança, coisa que quem já fez análise de probabilidade estatística já deve ter visto. Mas vai ser uma para relembrar. E aí a gente vai seguir no livro do Field, que é de descobrindo estatística usando a SPSS. Então, a dica que eu dou para vocês é o seguinte, principalmente quem não teve conhecimento de estatística antes, ok? Acha que tem dificuldade em estatística, tenta ler essas partes, as páginas que eu estou indicando antes de cada aula, para vocês já chegarem em aula, não ficar boiando na aula, assim, ah, não estou conseguindo entender nada, é muito difícil. Se vocês já leram antes, facilita demais durante a aula. Eu, inclusive, assim, algumas aulas que o exercício não foi muito puxado, foram os exercícios mais simplesinhos, eu vou cobrar para a aula seguinte um fichamento. Fichamento não é nada muito complicado, não é simplesmente depois que vocês lerem o capítulo do livro, né, que eu vou pedir vocês lerem, ou algumas páginas, vocês selecionarem os conceitos mais importantes, ou os gráficos, ou algum esquema, e colocar numa página do Word, ou de PDF, e enviar no Tidia. É só para vocês mostrarem que vocês conseguiram pescar certas informações no livro que são importantes para entender a aula, tá? E aí, depois que a gente vê os conceitos básicos, a gente vai aprender análise exploratória no SPSS, ou seja, como montar os gráficos, como calcular as médias, a dispersão e as medidas no SPSS, uma aula prática. Eu coloquei uma aula, ainda não... Eu nunca tenho certinho o que eu vou dar nessa aula de cartografia e geoprocessamento. Mas a ideia é o seguinte, ao longo dessas próximas aulas, vocês já vão começando a montar o trabalho de vocês. As dúvidas que vocês vão tendo em geoprocessamento, eu vou tentar juntar isso e dar uma aula para a turma inteira assim, de coisas que pode ser útil para vocês conseguirem montar as bases de dados de vocês. Normalmente é muito assim, dado passar de ponto para polígono, de polígono para dado em formato raster passar para polígono, esse tipo assim, mudar diferentes manipulação de dados, né, no QGIS, para que vocês consigam manipular, ou então às vezes no SPSS também, agregar dados, por exemplo, mexer com dados assim, da amostra, para passar para dados censitários, algumas coisas assim. Bom, e aí nós vamos ter uma aula onde os grupos já vão apresentar as propostas para o trabalho final de vocês e mostrar uma base de dados espaciais. Vocês já vão ter que ter montado a base de dados de vocês, ok?
que vocês vão analisar para o trabalho. Isso vai ser, a princípio, 22 de junho. Então, esse seria o primeiro módulo, né, que a gente poderia falar do curso. O segundo módulo, primeiro vai ter, no final de junho, a Semana do Planejamento Territorial, e aí já foi pedido, né, pela coordenação para que os alunos possam participar dessa semana. Então, vai valer como carga horária para a disciplina, e aí eu vou pedir também que vocês façam um fichamento de uma página falando o que vocês viram no dia, em cada um na terça e na quinta. E aí vocês vão... Esse fechamento vai valer tanto como exercício quanto como cargo horário, então é para vocês irem mesmo. Depois, nesse período aqui eu também vou passar alguma leitura para vocês do texto do Field também para vocês lerem. Aí a gente vai começar a ver correlação, ou seja, se as variáveis estão relacionadas entre si ou não, tanto a clássica no SPSS quanto a especial usando GEODA. Então, a gente vai ter três aulas para trabalhar com isso. Aí, quando a gente começa a trabalhar com a análise de dados espaciais, aí a gente vai utilizar a bibliografia de dados espaciais, já não é mais a do SPSS. Depois a gente vai ver regressão, a gente começa com regressão simples, depois que é uma variável para estimar a outra. Depois regressão múltipla, que é muitas variáveis para estimar uma outra variável, e vamos fazer uma prática no SPSS. Aprender a usar isso na prática. Então a gente vai ter uma aula para assessoramento de trabalho, e aí vocês vão mostrar os resultados parciais do trabalho de vocês. Ou seja, vocês vão fazer isso tudo para trás, gráfico, mapa, correlação, regressão, e mostrar isso na base de dados de vocês. Certo? Então, essa apresentação, e aí a gente coloca aqui prova oral, na verdade é super simples, é mais assim, vocês vão apresentar o trabalho de vocês, e eu vou fazer algumas perguntas sobre, para ver se vocês conseguem articular o trabalho que vocês estão apresentando com os conceitos que a gente viu ao longo da disciplina. Então, não é nada assim, tipo, questão por questão, não, é mais assim, a gente vai ter uma conversa. E no final das contas, essa prova oral vira quase como uma conversa de orientação dos trabalhos. Quer dar uma dica, onde que pode melhorar, já que é uma parte ainda parcial, não é o trabalho final de vocês. Depois, então aqui a gente fecha o terceiro módulo que a gente poderia falar do curso, né? A gente vai para outra parte, que é trabalhar com modelos de estatística espacial. A gente vai ver regressão de dados espaciais, tanto no GEODA quanto no GWR, duas aulas. E depois a parte de análise de agrupamento, espero que dê tudo certo, que a gente consiga, né? Que a gente vai ver uma aula no SPSS, ou seja, agrupar dados baseados na questão estatística, e outra que a gente chama de regionalização, que é agrupar dados misturando tanto dados estatísticos quanto a questão de proximidade espacial, que a gente utilizaria o TerraView. Aí teria mais uma aula de assessoramento para os trabalhos, que vocês viriam aqui na sala de aula, né? Trabalhariam um tempo para vocês juntarem os grupos e trabalharem, e dois dias de apresentação dos trabalhos finais. Esses dois dias, assim, a princípio, porque são bastante, é bastante gente. Eu acho que apresentar numa aula só todo mundo vai ser complicado. Mas a gente pode até ver, às vezes, dar duas aulas de assessoramento, e depois a gente tenta fazer naquele período da última semana de reposição, fazer uma aula mais comprida, talvez, né? Isso a gente combina mais ou menos quando estiver lá para o final do curso, para ver uma maneira melhor. E não vai dar tempo de fazer a recuperação nesse quadrimestre. A recuperação vai ter que ficar para o quadrimestre seguinte. Quem ficar de recuperação, mas espero que todo mundo passe direitinho. Em geral, todo mundo que apresenta o trabalho final, eu gosto muito, eu sou bem caridoso, assim. Mas dá muito trabalho para fazer o trabalho final. A questão é essa. Essa é uma matéria, assim, que ela tem um conteúdo muito denso. Normalmente, em geral, os alunos comentam que é uma das matérias mais difíceis do bacharelado de planejamento territorial. Ela exige muita, tanto leitura quanto prática. E uma coisa,
cada assunto, ele depende do assunto anterior. Então, se vocês faltarem uma aula e não tentarem recuperar, por isso eu tento gravar e tento também dar o texto de leitura também, se você não recuperar o conteúdo que você perdeu, você não consegue acompanhar as aulas seguintes. Então, você tem que tomar muito cuidado para não faltarem e para manter os trabalhos e os exercícios em dia ao longo do curso. Se deixa acumular para o final, muitas vezes a pessoa acaba trocando a mão pela perna e aí não consegue terminar o trabalho, não consegue, às vezes, entender e executar as técnicas na própria base de dados. Bom, então, o conceito do curso é mais, dividido mais ou menos assim. Os fichamentos e participação, 15%. Lista de exercícios e trabalhos práticos, 30%. Ou seja, parte grande do curso. A proposta de trabalho, resultados parciais, assessoramentos, 15%. E o trabalho final, apresentação, 20%, o trabalho escrito, 20%. Lógico que tá tudo conectado, né? Então, normalmente, fazendo um, você vai conseguir fazer os outros. Se você tentar focar só em um, você vai acabar ficando mais complicado. Bom, e presença, a gente sempre passa a lista de presença e eu não aconselho vocês a faltar, eu já expliquei, né? Porque a matéria, o conteúdo está sempre conectado de uma aula com a outra. Bom, fechamento. Quando eu for cobrando, a gente vai ter que ir manejando assim, porque eu também, se eu der fechamento demais para vocês, aí vocês também vão ter pouco tempo para fazer o trabalho, né? Então a gente vai ter que ir manejando assim para que vocês entendam o conteúdo e consigam fazer o trabalho. Normalmente eu peço o mínimo de uma página. E aí eu peço para enviar pelo Tidia, né? Mas quem quiser entregar, fazer à mão, qualquer coisa também pode me entregar. E para o trabalho final, só para vocês terem uma ideia do que se espera que vocês façam no trabalho, qual que é a estrutura sugerida. Eu coloquei aqui, eu peço para ser no máximo 3 alunos por grupo, tá? Em geral, eu acho que 3 alunos é o ideal. 2, às vezes, pode acontecer de uma pessoa desistir, a pessoa fica sozinha e não é tão legal. Fazer sozinho. Quem quiser fazer sozinho, pode. Às vezes a pessoa tem um interesse muito específico, quer fazer, não tem problema. Mas eu acho muito mais interessante, do ponto de vista de aprendizado, vocês trabalharem em grupo. Eu estimulo isso, tá? Eu acho que, assim, vocês trocam ideias, dividem tarefas, apresentam juntos. Eu acho que é um ganho isso. Então, qual que é a estrutura sugerida? Eu falo sugerida porque, assim, se vocês quiserem, tiverem uma ideia muito diferente, quiserem mesmo fazer, não tem problema, a gente conversa, a gente modifica também. Vocês têm uma flexibilidade de pesquisa. Mas então, como é que seria uma ideia de um trabalho? Uma introdução, assim, qual que é o tema, qual que é o contexto, qual que é a relevância social, a utilidade, qual que é a hipótese de pesquisa, o objetivo do trabalho. Uma parte de conceitos e referencial teórico, que é vocês falarem assim, ah, nós vamos utilizar, por exemplo, o nosso contexto é judicialização da educação, mas o que é isso? Né? Aí você traz a referência bibliográfica, algum autor que fala o que é. Você vai utilizar uma certa variável, por exemplo, para bacias hidrográficas, alguma coisa assim, tipo, algum certo tipo de medida muito técnica que explica, né, o que é, traz o conceito. E não precisa fazer muita coisa nisso não. É simples, tá, gente? Isso aí é coisa assim, 2 parágrafos, é só para mostrar que vocês estudaram o que é o assunto. Depois vem a metodologia do trabalho, que é mostrar quais são as técnicas que vocês vão utilizar. E que normalmente seria o quê? Como que vocês prepararam os dados, as fontes dos dados que vocês estão utilizando. Mostrar, assim, como que vocês prepararam os gráficos, os mapas, como que vocês fizeram. Falar como que vocês fizeram a regressão, tanto a clássica quanto a espacial. Aí, que isso a gente vai estudar no curso. E o resultado é mostrar o resultado dessa metodologia. Então, nem vou detalhar muito aqui não, porque acho que isso aqui vocês vão entender mais ao longo do curso. Eu estou colocando só como uma referência depois para vocês voltarem atrás e estruturarem assim, ah, agora eu faço isso, agora eu faço aquilo, né?
Eu coloquei no TD também um documento que assim, sugestão de estrutura do trabalho final, que é exatamente isso. Aí vocês irem terem referência ao longo do curso. E uma conclusão e a lista de referência bibliográfica. Então é isso, eu acho que é um aprendizado de pesquisa interessante para vocês assim, conseguirem estruturar um trabalho nessa ordem. Caso vocês queiram mudar as análises, usar uma técnica estatística diferente, também pode, a gente conversa, tá? E, para o trabalho final, algumas dicas para vocês. Primeiro, eu já falei, né, que vocês explorarem certos portais de dados para construir uma hipótese que existem dados para vocês comprovarem, né? Outra, possíveis bases espaciais. Pode ser município, setor censitário, bacia hidrográfica, país. Na verdade, é importante assim, no portal de dados já vai ter qual que é a unidade de análise. Então, quer dizer, vocês vão ter que ser um pouco guiados para qual que é o tipo de unidade de análise que existe, né, para os dados que vocês querem. Pelo menos 3 variáveis numéricas. Ou seja, tem uma que vocês querem prever, que é a consequência, e 2 causas, que seja, né? Por quê? Porque a gente vai fazer uma regressão múltipla. Então, você tem que ter pelo menos 2 causas que vão afetar a sua variável de resposta. Pode acontecer que você, se tiver mais, melhor ainda, porque normalmente acontece, a gente começa com várias hipóteses, depois a gente vê que poucas dessas variáveis realmente influenciam estatisticamente. Não tem problema se isso acontecer com vocês. O importante é vocês comprovarem e mostrarem que algumas funcionam, variáveis funcionam, outras não funcionam. Vocês vão demonstrar isso. E elas têm que estar vinculadas a uma base territorial. Ou seja, vocês têm que conseguir fazer um mapa com esses dados, né? Seja de município, de setor censitário, de bacia hidrográfica, algum tipo de mapa. Eu dou uma dica para vocês, não é obrigatório não, mas ter pelo menos 30 elementos da base territorial. Porque se tem muito pouco, por exemplo, eu tenho só 6 municípios, né? E eu quero ter uma estatística para cada um dado para cada município, é muito difícil fazer um modelo estatístico com poucos elementos. A força estatística fica muito pequena. Então, eu peço pra, assim, e se tiver mais, melhor ainda. Então, por exemplo, se tiverem 5 mil municípios, não fiquem com medo de base de dados muito grande, não. Quanto maior, mais fácil vai ser para vocês fazerem as análises de vocês. Então, às vezes a pessoa tem 5 mil, nossa, é demais, eu vou recortar só o ABC Paulista. Aí fica pouco elemento demais, você não consegue fazer um modelo estatístico. Então não preocupe se tiverem dados para o mundo inteiro, para o Brasil inteiro, é bom. Não é uma coisa ruim não, tá? Bom, eu costumo dar a oportunidade de vocês terem conceito extra. Quer dizer, se vocês tiverem eventos, palestras que estão relacionados ao tema da disciplina, tipo, seja na parte de geoprocessamento, de estatística, de modelagem, se vocês quiserem ir, e aí vocês fazem um fichamento de uma página e mandam para mim, eu dou bônus no conceito de vocês. É só uma maneira, assim, que às vezes a pessoa está com dificuldade em alguma coisa, é uma garantia de ficar com um bom conceito no final do curso, né? Bom, as aulas vão ser terça-feira de 7 às 9 e quinta de 9 às 11. Eu pensei de colocar para os alunos aqui, de 7 a 21, mas acho que muitos de vocês vão ter aula, né? Nesse horário, não sei. Aí, vocês preferem que seja tipo de 5 a 7 na terça-feira? Vocês acham que é melhor? Oi? O que vocês acham? Quem vota de 5 a 7? Que acha melhor? 2, 3, 4. Quem prefere de 7 às 9? Não, mais gente. Tá, olha, não preocupe, porque assim, querendo marcar de 5 a 7, quem não pode de 7 às 9, me manda um e-mail que eu venho aqui e eu ajudo, tá bom? Não precisa preocupar, não. Normalmente eu fico disponível quase o tempo todo. Só vocês mandarem um e-mail, a gente combina ou começa por telefone, se tiver qualquer dúvida, mas... então eu vou ficar... estarei mais prioritariamente nesse horário, mas sempre pode mandar um e-mail para mim e a gente combina outros horários. Bom,
E no TIDIA, no site da disciplina, vocês vão ter o plano de ensino, programa de leitura, material de leitura das aulas, as aulas, tudo. Eu coloquei uma aba Wiki, que é para vocês montarem os grupos lá no TIDIA. Aí vocês escrevem lá no TIDIA assim, meu grupo é tal, estou procurando um grupo sobre isso, meu contato é esse. Vocês tentam montar os grupos o mais rápido possível. E tem um exercício que eu não vou colocar para quinta-feira, porque eu acho que o pessoal do noturno é bom até o final de semana para poder trabalhar, né? Vou colocar para terça-feira que vem. Aí só para vocês escreverem o que, que são modelos, por que, que uma média pode ser considerada um modelo e dar um exemplo, e para vocês formarem grupos até terça-feira da semana que vem, tá? E identificar um tema de pesquisa e como que vocês poderiam pesquisar. E aí, tem esses portais que eu já passei para vocês, né, durante a aula, vou mostrar mais na aula que vem. E no site da disciplina eu coloquei uns artigos também, para vocês quiserem ver os temas que vocês gostam mais. E eu vou colocar, eu coloquei uns slides a mais nessa aula, que eu ia colocar para vocês, mas são exemplos de trabalhos que já foram feitos antes. Aí vocês também podem olhar, eu vou colocar no TIDIA para vocês, tá bom? Então, se alguém tem alguma dúvida? Não? Tá, em relação às aulas de quinta-feira, normalmente muita gente sai às 10h30, né? E aí é uma situação um pouco complicada, que como as aulas são práticas, não dá para a gente estender muito acima de 10h30. Então a gente vai tentar encurtar o máximo possível, mas eu sempre posso tirar dúvida depois de 10h30 para quem quiser continuar aqui, tá bom? Mas eu não vou exigir a presença além de 10h30 da noite, tá bom? Bom, é isso. Alguém tem mais alguma dúvida, então? Não? Então, obrigado. Espero que vocês gostem, que vocês continuem na disciplina. E vai ser uma boa aventura para todo mundo. Obrigado, então, gente.